Vamos lá, galera, vamos fazer, vamos dar mais uma viajada aí. Canal Clandestino Channel, com vocês mais uma vez. Rolando só os melhores vídeos. Hã? Propaganda danada, esse cara lá da Itália. Transporte Eccezionale, Itália, XA625. Tá trazendo aí a gruazinha lá da Itália, isso daí, ó. Vamos lá para mais uma aventura na cidade de Reigate. Geladeira e sideline. Agora são quase 6 horas da manhã, né? Deve ser aquelas empresinhas ali na... no norte da Itália com a Áustria, a Suíça, para aquelas bandas ali. Como eu falei aí, quase 6 horas, né? São 5 horas e 45, 46. Estamos aqui na M25. O anel viário de Londres, né? Essa aqui tá sendo a segundo giro, segunda entrega. Segunda e a última, né? Já tô com 4 horas de direção. A outra foi ali do lado, a primeira foi do lado do aeroporto de Gatwick. E essa aqui perto aqui, né? Tá muito longe, não. Como sempre, a câmera sempre pregada aí atrás e pra usar essa câmera que eu tô usando, que a GoPro não presta. De noite não fica bom. Não dá pra ver absolutamente nada. Pelo menos aqui ela fica mais firme, pega o painel, pega a estrada. Ela tem um sistema aí que esclarece, né? É mais nítida de noite. Hoje começamos, era meia-noite, hein? Meia-noite, são quase 6, então já temos aí já 6, 7 horas de trabalho. Esse lugar aqui, se eu não me engano, eu acho que eu já fui nele. São tantos supermercados que às vezes eu volto no... Eles repetem, né? Mas eu não lembro, né? Porque são vários, né? Às vezes eu tô chegando na porta e vem cai a ficha, né? Fazer esse aqui eu já vim. Mas pelo nome assim, às vezes não dá pra lembrar, né? Porque são muitos mesmo. Bastante lugar. Vamos apertar o pé aí, porque daqui a pouquinho isso aqui começa a parar tudo, ó. Começa a encher. Aí começa a dar congestionamento, né? Olha, ó.
Eles começam a baixar a velocidade. Tem uns painéis aí, né? Eles começam a descer a velocidade, né? Colocar mais baixo. Aí sim que fica bom, né? O povo começa a levantar o pé, começa a virar aquela muvuca, que o trânsito vai indo até parar, né? Vou pegar essa faixa de cá porque eu vou sair aqui agora. Pra voltar depois acho que é mais tranquilo, né? Que a paisagem durante a noite é outra coisa, né? Dá um tchan diferente, né? As luzes da cidade acesa, clareando a foto sobre a mesa. Cambado, ó. Muito caminhão. Scania velho com o farolete do Scania novo. Tá falsificando aí, hein, cara. Rotatória, vamos descer, pegar descendo aqui a 207 Reigate. Vamos lá com a cambada até no supermercado, né? Amarelou de lá, abriu de cá, bora. Brighton, Reigate. Respeitando a velocidade, porque tem câmera, senão a gente toma multa, perde ponto na carteira e não é profissional. Milhas por hora, 63 km horário. Vamos ler o mapinha para ver se tem restrição alguma coisa. Reigate. Nada. Não.
Falta uma milha só em 1,5 km. Já tá bem próximo. Olha o freio motor. Oi. O stop do stop. Alava um pouquinho. Ô, bichão, hein? Aí sim. Nem pra ninguém. Quando o freio motor é top, acabou. É isso que tava no mapa aqui, hein? Passagem da linha do trem tá aqui. Passou a ferrovia. Rotatória esquerda. Semáforo, faz uma curva para direita. Isso aqui pode considerar uma rotatória, mas vamos falar que é uma rotatória. Chegou no semáforozinho, tá aqui, tá escrito aqui. A direita, né? Virou a direita, quebra a esquerda. Quebrou a esquerda, quebra a direita de novo. Quebra a esquerda, quebra a direita de novo, quebra a esquerda de novo. Indicação pra Brighton. Acho que é aqui, né? É, porque lá na frente lá não posso virar não. Bora aqui. Shoppingzinho tá aqui do lado. Superstore. Semáforo. Ah, aquilo aqui. Batemos bem de frente. Já deu. Chegamos. Aconteceu uma coisa meio que engraçado. Eu vim aqui ontem, tava gravando o vídeo. O começo desse vídeo aqui eu tava gravando ontem, né? Mas quando eu cheguei bem aqui, tinha acabado a bateria. Agora, hoje, estranhamente, eles me mandaram aqui de novo, né? Aí agora a gente pode fazer a parte final do vídeo, obviamente. Vamos passar aqui de novo. Eu fiz um vídeo saindo daqui ontem, de manhã, né, pro Natal. Vou fazer esse aqui agora e colocar dia 24 de dezembro. É nóis, ceia de Natal, clandestino sideline, é nóis. Ontem eu tava com frios, né, caixa fechada. Hoje eu tô com baú de lona. Hoje nós estamos aí com a lona. Vamos ver se tem... Opa! Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Eu tenho que usar essa câmera, mas isso aqui é pra manobrar uma bosta. A porta é ali, né? Vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui com a câmera, segurar na câmera, né? A portinha é essa daí, né? Aí, ó. Vamos colocar ela aqui de novo? A câmera é grande demais e a GoPro aqui não presta, né? Esse é o foda das gravações noturnas.
Vamos ver se a gente coloca ele lá. E aqui tem que fazer um monte de manobra. Porque tem uma caixa do lixo bem aqui do lado. E a porta, ela é muito colada aqui, né? Na parte esquerda, direita aqui, né? Olha lá como é que fica, ó. Vamos ver se eu consigo fazer assim. Tipo, ali ele já saiu do eixo lá da... pra pegar a porta, né? Mais ou menos. Bem aqui, ó. Tem um guarda-reizinho aqui, bem pequenininho aqui embaixo, aqui, né? Aquela merrequinha só pra quebrar o seu para-choque, né? Ele aparecer, ó. Aí ele. Tem que manobrar e segurar a câmera e tudo, né? É foda, né? A vida do YouTube caminhoneiro é pedreira. Vamos lá. E hoje eu entrei melhor do que ontem. Pra frente. Vamos ver. O espaço é muito pequeno. Vamos ver se deu. O cavalo pode ficar até torto, mas o importante é que a carreta esteja reta, né? Então vamos lá dar uma olhada. Não, ainda não tá bom ainda não. Vamos puxar um pouquinho mais pra frente e quebrá-la mais. Colocar ela mais reta possível. Na clandestina. Vou usar a calçada aqui da igreja aqui. Agora sim. Vai ficar bem dobrado agora. Ó. Vamos conferir? Já melhorou, olha lá. Aí, oi. Já melhorou. Vamos dar uma olhada.
pegou nos batedores. Cavalo também torto, mas como eu falei, importante é que a parte de trás aqui fique. Isso aqui é truque sal, hein, galera. Salzeira. Bom, vamos pegar os papel. Galera, espero que vocês passem uma ótima ceia de Natal. Meio escuro aqui. Enchi bastante o bucho aí. Amanhã é Natal, dia 25. Deixando aqui, ó, aquele forte abraço do clandestino aí. Um ótimo Natal a todos, uma ótima festa. Amanhã tem vídeo também. Como sempre, aqui a novela não para. Ficar aqui dentro. Uma ótima ceia a todos, um forte abraço. A gente se vê amanhã. Fumo!